a UNI, fundada em 1937 e que em 42, na luta contra o nazifascismo, conquistou aquela sede na Praia do Flamengo, número 132. A opinião pública, tendo à frente a juventude, exigiu do governo uma tomada de atitude que resgatasse a honra nacional. Sede essa que foi palco de grandes movimentos políticos e cívicos, como o Petróleo é Nosso, no início da década de 50, que foi o nascedor de grandes talentos do cinema, da música, da cultura brasileira, durante o Centro Popular de Cultura, o CPC, e que foi incendiado no primeiro dia do golpe militar, civil-militar, no 1º de abril de 64, que depois levou à clandestinidade a entidade, perseguiu, torturou, assassinou, massacrou, reprimiu tantas lideranças estudantis como Onestino Guimarães, Helenira Rezende, Bergson Burjão, Alexandre Vanucchi Leme, Mário Prata, Fernando Santa Cruz e tantas e tantos outros, que a UNE agora luta na Comissão Nacional da Verdade para conseguir honrar a memória dessas pessoas e, com base na sua luta e no seu exemplo, construir uma nação mais justa, mais democrática, em que esse tipo de coisa não aconteça e as pessoas possam ter liberdade para lutar por um Brasil melhor. Esse momento em que o Brasil acorda e rompe com a política do esquecimento e se prepara para conhecer e processar a sua história, a UNE honra aqueles que tombaram durante a ditadura e aqueles também que deram sequência à sua história, que o Brasil foi se redemocratizando e até hoje luta por ter uma democracia real, de verdade, que contemple as pessoas, os jovens do nosso país. A quebrada é um pedaço do sangue dos estudantes brasileiros. A UNE vai, nada pode, nada vai. O ponto do olho da onde ele vai trabalhar. Sabe que não pode voltar a trabalhar agora, porque se a gente voltar a trabalhar agora, a gente nunca mais vai levantar a cabeça. Mas que foi seguindo adiante essa história, na luta pelas diretas, na conquista do voto aos 16 anos, no impeachment do Collor, a geração dos caras pintadas, que reafirmou em plena crise do socialismo no mundo a perspectiva de que o povo pode se organizar e lutar politicamente para ter melhorias na educação, para ter um projeto de país, e que ao longo da década de 90 foi resistindo a uma política de retirada de direitos, de sucateamento da educação, e que nos últimos 10 anos aprendeu a pensar de forma mais avançada, mais refinada, mais sofisticada, a fazer luta política de rua, de massa. Eu não acredito que a gente possa mudar alguma coisa. Sozinhos não, cara, mas olha em volta. A gente não tá só. E quando o estudante vai mudar o quê, já Bárbara? Mudou lá pra trás e vai mudar agora. Será que tá todo mundo mobilizado? Isso já é uma mudança. Lutas massivas, jornadas de lutas, ocupações, passeatas, atos públicos, o movimento estudantil é incansável. Ele é revitalizado, a cada ano ele se reoxigena em luta. Atrai novas pessoas, sensibiliza mais jovens em torno de grandes lutas para o país, em grandes debates nacionais. Os 10% do PIB para a educação, a meia entrada, o Estatuto da Juventude, direitos, bandeiras geracionais que mudam de fato a vida do jovem no nosso país. Porque a nossa geração tem essa marca, a nossa geração tem uma marca muito bonita que é preciso que a gente valorize e afirme perante o debate na sociedade, sempre e cada vez que qualquer veículo que reproduza velhos preconceitos ataca a vitalidade do movimento estudantil, é preciso dizer o seguinte: a nossa geração não precisa cumprir o papel de só resistir com a sua própria vida, porque em nome daqueles que tombaram, a nossa geração pode jogar um papel diferente, a nossa geração consegue avançar. A passeata que, ao ocupar o MEC e realizar a maior audiência de um ministro da educação no MEC com os estudantes, com a nossa pauta da greve, a pauta sobretudo pautando investimentos em assistência estudantil, de lá ela foi ao Congresso Nacional. Muito bonito que entra para a história do movimento estudantil e entra para a história do Congresso Nacional, portanto da democracia do nosso país. Ocupou o Congresso Nacional com 800 estudantes e ocuparam com a voz das ruas, com a força popular, os 10% do PIB naquele dia. Os que forem favoráveis a esse texto acolhido politicamente pelo nosso relator, que fiquem de pé e deem os pulinhos que... A geração consegue avançar, ela cria a bandeira das cotas
persegue durante anos, ela aprova, ela torna isso realidade. O jovem filho do trabalhador, filho da trabalhadora, ele próprio, ela própria, um trabalhador, uma trabalhadora, hoje entra na universidade pelas cotas, na Universidade Federal, e entra na universidade privada também pelo ProUni. Isso não é pouco, porque muda a vida da sua família, muda a vida da sua comunidade. Normalmente são as primeiras gerações a iniciar um processo importante no Brasil de democratização, de empoderamento do povo, de acesso à educação, cultura, né, que tem impacto civilizacional, intelectual, econômico, social, cultural para o nosso país. A história do nosso país, a história da exploração do Brasil, do pau-brasil, da cana-de-açúcar, do ouro, dos metais preciosos, do café, é a história da expropriação dessas riquezas por uma pequena elite e pela elite de outros países. E o povo não usufruiu das suas riquezas, do seu trabalho, do solo da sua pátria. Quando o Brasil acha o pré-sal e essa nova riqueza de petróleo, que é a maior fonte de riqueza que o Brasil tem, e essa riqueza precisa ser canalizada para a educação, o Brasil, que é a quinta economia do mundo, e a 88ª educação em qualidade no mundo, precisa ter convicção de investir em educação. Não dá para pensar esse novo Brasil que não seja impulsionado por essa política pública de investir 10% do que o Brasil produz de riqueza na educação, porque o investimento em educação, por sua vez, é o principal investimento gerador de riqueza. Pegar pelo menos 50% do Fundo Social do Pré-Sal e todos os royalties, 100% dos royalties da União. Essa é a principal fonte de riqueza que vai fazer o Brasil chegar aos 10% do PIB. Pegar esse recurso e injetar na educação pública do nosso país. Isso é construir mais universidades e escolas técnicas. Isso é aumentar o salário do professor. Isso é investir em infraestrutura. Isso é investir em assistência estudantil. Isso é construir restaurantes universitários, moradias universitárias, aumentar o número de bolsas, ampliar a oferta de vagas nos cursos noturnos. É construir carreiras atrativas, é investir em ciência e tecnologia soberanas, laboratórios, equipamentos, interiorizar as universidades, construir universidade em cada cidade média ou polo, em cada região do Brasil, é enfrentar a desigualdade regional, é investir em qualidade. Os 10% do PIB da educação são a principal bandeira de quem defende qualidade para a educação brasileira. Não há um estudante que defenda uma educação, uma política diferente para o Brasil, que não conheça e defenda essa bandeira. Os 10% do PIB é a luta de todo estudante, de todo jovem, de toda pessoa que quer um Brasil mais justo, mais democrático. Caravana da Uni Brasil mais 10! A gente pensa o quê? Porque a caravana da Uni, ela não quer só passar pelo país. Ela quer levar alguma coisa e ela quer caminhar com muita gente. As caravanas da Uni são muito importantes porque elas resgatam o melhor do espírito da Uni Volante dos anos 60 e 70. E a Uni Volante, ela surge como a necessidade de levar as conclusões do Seminário Nacional de Reforma Universitária para as bases do Brasil inteiro. É muito importante, inclusive, para dar uma reoxigenada na entidade. Nós temos um país de dimensões continentais, né? A Uni, ela não é uma só, né? Ela congrega muitas matizes, muitas cores, que de norte a sul a gente consegue colocar a Uni, movimento estudantil dentro das universidades. A gente possa dialogar sobre como a universidade está hoje. Você não quer que o aluno ele decore aquela matéria, ele quer que ele aprenda, que ele crie opinião, faça crítica. Todo dia a mesma coisa, cara, eu tô com muita fome. Como é que você vai querer que as pessoas lutem se elas não conhecem? Você tem que trazer para perto, pra gente conhecer e entender a realidade para poder lutar. Esses movimentos sociais, eu nunca tive contato antes. E trazendo isso para dentro da universidade foi muito, muito importante. Porque somos nós que vamos levar para a Uni que as universidades precisam ser mudadas e qual o projeto de educação que a gente tem para o país. Isso é a marca da caravana da Uni, é uma agenda que joga a Uni para dentro da universidade. Retomando essa tradição da Uni, dialogar com os grandes intelectuais. O movimento estudantil brasileiro sempre esteve associado às grandes causas nacionais.
colocar os estudantes onde eles sempre estiveram, ou seja, na defesa dos grandes interesses nacionais. Então é preciso, sim, que as políticas fiscais, as políticas sociais, elas compensem esse déficit. Não se trata apenas de ter mais petróleo, é preciso fazer com que os lucros do petróleo sejam corretamente utilizados. Por isso é importante a campanha dos royalties do petróleo para a educação. Vocês, UNE, estão dando ao jovem brasileiro, tá aqui, ó, essa é a bandeira. Vamos ver o que, que você quer para esse país daqui 10 anos. Em busca de um programa, de um projeto para o nosso país, pelo desenvolvimento do Brasil. Eu acho que o grande desafio nosso é pensar quais são os passos para esse país avançar nos próximos 10 anos. Daqui a 10 anos, espero ter sim uma nova escola, espero ter sim uma nova universidade. Que tipo de sociedade a gente quer? Então até lá, até esses próximos 10 anos, que a UNE não vai sair da luta, não vai sair das salas de aula, eu acho que a gente vai conseguir avançar para uma sociedade menos opressora, menos machista, menos homofóbica, menos racista. Estudantes, jovens, de todos os níveis, têm que sair lutando por mais educação. E é por isso que a UNE é do tamanho do Brasil. Estudantes de todo o Brasil, ocupando as ruas de Olinda! Volta da Asa Branca, né? Essa perspectiva não só do nordestino, mas de outros brasileiros poderem conhecer o Brasil, conhecer o Nordeste. Cultura, na minha opinião, é a política com maior capacidade de integração que se pode pensar. Artes é tipo um link para tudo. Tá faltando arte na educação do Brasil. Um conjunto de coisas acontecendo na educação brasileira e nós sabemos que ainda falta muita coisa para ser feita, sabe? Mas vai ser feita na medida, sabe, que a gente começar a explorar corretamente o pré-sal. E eu acho que a UNE tem muito a ver com tudo o que está acontecendo. O Brasil vai mudar nos próximos 10 anos, porque a educação e o conhecimento vão ser o principal vetor da construção da sociedade brasileira. A UNE sempre esteve nas ruas, na luta, lado a lado com os estudantes brasileiros. Trabalhou conosco para a aprovação de todos os instrumentos de acesso à arte e à cultura brasileira. Eu acho que essa é uma grande conquista da União Nacional dos Estudantes. Tem a sua marca, tem a cara da juventude, a cara da luta, a cara daqueles que pensam em se formar porque pensam no Brasil, pensam no nosso país. Acho que é assim que nós devemos conduzir a nossa luta. Eu acho que nesses dois últimos anos a UNE jogou um papel daqueles que valem por 20. Eu acredito muito na nossa geração, acredito muito nas gerações que serão semeadas por essa, porque esse é o processo da história do nosso Brasil. Vamos para frente, vamos conquistar um mundo melhor a partir da paixão, do sonho, do trabalho, da inteligência, do talento, das mãos e das pernas de cada um de nós. Tecnologia. Meu sonho em relação à UNE foi muito pequeno em relação ao que ela é e o que ela vai dar aos estudantes. Ciência! Galera, então, para fechar esse papo reto, com essa luz do sol poente, esse fechamento aqui dos trabalhos, essa virada de página. Viemos tabelando, passamos a bola, agora bora com vocês. Viva a UNE, viva o Brasil, a gente se encontra nas lutas, nas ruas, nas redes desse país. É nóis. Eu quero é voltar, meu corpo.
você.